Boa tarde. Vamos apresentar, para mim, a mira térmica mais equilibrada do mercado. E quando falo em equilibrado, falo no balanço entre as qualidades e as características técnicas, o peso da mira, o seu preço, que é de extrema importância, e o seu conjunto da sua globalidade. Vamos falar da Pulsar Talion XQ35 Pro. Jorge, tu que já caçaste com a mira, conheces bem, o que é que tu me dizes desta mira que temos aqui à nossa frente, desta Talion XQ35 Pro? Poucas palavras digo, uma pequena, uma grande mira térmica. Eu, para mim, esta mira tem tudo o que um caçador de esperas precisa. Tem qualidade, definição, um valor reduzido e é uma mira compacta. Portanto, acho que tudo o que um caçador precisa está englobado nesta mira. A sua bateria, uma bateria que aguenta muito tempo. Estamos a falar cerca de 8 a 9 horas. É uma APS-C. A nível de imagem, tem uma definição excelente. O seu alcance de corpo quente chega aos 1350 metros. O que é excelente, 1350 metros de alcance útil é extraordinário. Exatamente, não só porque não vamos atirar essa distância, claro, nem pensar nisso, mas dá para a gente observar e consegue ter uma definição de tipo de animal que temos a essa distância. O importante é termos essa vantagem de conseguir captar um animal a 1350 metros. Acho que isso é fundamental também. Depois sim, se quisermos realizar algum disparo mais perto, eu próprio tenho alguns disparos com a Talion XQ35 Pro a cerca de 200 metros. Portanto, vê-se perfeitamente. É excelente. Temos que levar em conta também que não se deve atirar a qualquer distância. Exato. Deve-se atirar a uma distância que nos permita cobrar o animal com um tiro limpo e que sem causar nenhum sofrimento. Portanto, muitas vezes o alcance útil é importante, naquilo que nós já falámos mais na última vez e quando abordamos o tema dos térmicos, é que quando nós temos condições atmosféricas adversas, muito más, inverno, chuva, frio, nevoeiro, provavelmente este alcance útil poderá ser reduzido, mas mesmo que se reduza, no caso de uma mira destas, vamos exagerar, caia para metade, para 600 metros, nós estamos a falar de 600 metros. Portanto, teremos sempre uma capacidade de visualização e de identificação do animal com muita qualidade a uma distância que, como tu dizes bem, não queremos atirar. E também temos uma definição a 100 metros inigualável, neste caso, nesta mira. Outra vantagem que eu acho que esta mira tem é que a sua regulação a nível de focagem, conforme o nosso alvo se encontra, é fácil, é só fazer esse jogo aí e ela fica com definição. Com uma vantagem, desculpa interromper-te, que à partida, estando alinhado esta peça que nos ajuda a fazer a focagem com o botão de ligar e desligar, ela vem pré-focada imediatamente para 70 metros. Agora, 70 metros é a distância normal e mais comum, se calhar, para a maioria dos caçadores que nós temos para fazer esperas durante a noite. Outra particularidade que esta mira também tem, que é fácil de operar, é o seu menu. Todo o seu menu é feito aqui em cima nesta roda, é só carregar e ela roda. Portanto, acho que é também... Está muito próximo, está muito à mão, é muito fácil estar com a mira e observar o animal e operar o menu, é isso que queres dizer? Vamos ter inicialmente 2,5 de aumentos iniciais, e depois vai dobrando, ou fazemos gradualmente... Sim, décima a décima, sim. O que faz com que este aparelho, que tem um sensor francês Lindred, que é o melhor sensor que se faz a nível mundial, permita realmente ter essa qualidade de imagem. Portanto, realmente uma mira destas, com esta qualidade leve e comparando com uma mira normal, uma XP50, conseguimos ter uma ideia do quão curta esta mira é, quão leve e compacta e agradável de utilizar. Portanto, é um, digamos, um pacote perfeito para, não só para quem se quiser iniciar, como quem também quer ter uma mira, sem ter que despender muito dinheiro, e tem uma mira com a qualidade da Pulsar, sem nenhuma restrição ou sem ficar portanto, aquém da qualidade de uma outra mira do outro modelo. E só quem a testar e só quem a experimentar é que pode comprovar isso,
que eu desafio as pessoas a pedirem a mira no seu armeiro para poderem testar e verem que realmente a relação qualidade-preço, está um chavão que se utiliza muito, mas que é uma realidade nesta mira Pulsar Natalion XQ35 Pro, a relação qualidade-preço é imbatível. Agora lanço o desafio a realmente experimentarem a mira, testarem-na e pedirem a mira no seu armeiro habitual ou numa das nossas lojas. Boas caçadas!